magic places in the world I've been to. This is where my heart is. Oh, you know it's true. No matter where I go, I'm coming home to you. Olá, pessoal, tudo bem? Aqui estamos bem, graças a Deus. O Maurício está aqui. Bom dia. A gente está, ele vai lá na porteira destrancar a porteira, porque hoje a gente vai receber visita. Vai vir uma amiga minha para cá, ela vai almoçar aqui, nós vamos torrar café, eu vou fazer um salgadinho, eu vou aproveitar ela para me ajudar a fazer um salgado, gente. Porque amanhã a gente vai almoçar no meu irmão lá de União de Minas, aí eu vou fazer um salgadinho para levar. Para comer assim de entrada, né, gente? Então eu vou fazer. Aí essa minha amiga vai vir para cá, ela vai me ajudar. Aí o Maurício vai lá já destrancar a porteira, porque tá chovendo. Quer dizer, agora parou, gente. Pessoal, mas gente, por isso que eu estou feliz, gente. Porque choveu, graças a Deus. Gente, fazia... Amanhã ia fazer 15 dias que tinha dado a primeira chuvinha aqui. Aí não tinha chovido. Aí tava seco lá, minhas plantas nem nasceu, minhas melancia, minhas abóbora. Aí eu tava doida que chovesse pra nascer, né, gente? Porque primeira vez não nasceu, replantei tudo de novo. Aí pingou água bem no meu olho, porque as plantas, gente, estão cheias d'água. A gente vai ver quantos milímetros choveu. Vamos ali, vem no flamboyant. E eu quero mostrar pra vocês, gente, meu flamboyant. Ele é amarelo com amarelo, laranjado, sei lá, ele é mesclado, três cores. Ele é lindo, gente, ele tá maravilhoso. E com essa chuva, e também tem a acácia, que esses... Pois eu mostro lá de lá. Esses pés de acácia aqui, ó, tá feio, quase morreu. Mas o outro ali tá bonito e tá cheio de flor. Eu quero mostrar isso pra vocês, gente, porque não é todo dia que essas árvores estão floridas assim, que está essa beleza. Então, quando está essa beleza, a gente tem que mostrar isso pras pessoas, porque tá linda, gente. Pessoal, olha isso aqui, que coisa mais linda. Ela, depois vou mostrar pro lado de dentro. É porque ela não floriu completo. Ela ainda tá abrindo. Ela ainda vai florir. Olha como ela tá de botão. Deixa eu dar um zoom aqui para vocês verem. Olha como ela está lá em cima de botão, gente. Aí ela ainda vai florir. Mas olha isso, que coisa linda, gente. Olha que coisa mais linda. Ela é linda. Eu tinha plantado uma vermelha também, na época que eu plantei essa daqui, mas a vermelha morreu. Aí ficou só essa daqui, ó. Ela é linda. Essa árvore aqui, gente, quando a gente foi lá em Socorro, não sei se você já ouviu falar na cidade de Socorro, gente. Ah, deixa eu mostrar aqui as araras para vocês. Olha ali, namorando, gente. Olha que coisa mais linda. Olha lá as duas lá se namorando. Elas ficam ali direto, olha lá. Você já viu a arara namorar, gente? Aquilo lá, olha lá, ó. Olha lá, elas se abraçam, se beijam. Olha que coisa linda, olha lá, ó. Tá vendo? E tem mais pro lado de lá. Lá no canto de lá tem mais duas. Mas essas aqui é linda, olha lá. Olha uma fazendo carinho na outra, gente. Olha lá que coisa linda. Elas são lindas, gente. Eu adoro os animais, os pássaros. Olha lá, que coisa linda. Deixa eu dar um zoom maior pra vocês verem mais de perto. Olha isso aqui. Olha que coisa linda elas. Olha lá. Na pontinha, do jeitinho de quebrar o galinho. Olha lá. Leva indo pra ponta. Não sei por que ela tá indo pra ponta. Se ela tá querendo cair. Olha que coisa linda. Então vou voltar aqui, gente, porque senão não dá nem pra... E agora, olha aqui, gente. Olha a acácia. Deixa eu mostrar a acácia pra vocês. Essa daqui eu acho linda também. Olha esses caixão. E ela tem perfume, gente. Ela é perfumada. Isso aqui tá cheio. Não é aquele perfume assim forte, mas tem um perfume assim. Olha aqui, gente. É um perfume mais gostoso. É uma delícia essa daqui, gente. Olha isso. Olha que coisa mais linda. Ela é maravilhosa. Aquela ali também. Agora eu vou mostrar do lado de lá. Gente, agora, graças a Deus, essa semana eu vim cá para molhar minhas pitaias, porque eu tava molhando. E ainda liguei para molhar e esqueci, gente, isso aqui ligado. Quando era uma meia-noite, o Mauro se levantou, não tinha água nas torneiras. Aí ele veio cá, eu falei, só pode ser lá nas pitaias. Veio cá, tava aberto. Aí fechou e ligou a bomba, porque nós tava sem água. Agora eu vou mostrar para vocês, gente, pro lado de lá. Para vocês verem como ela tá linda.
Depois eu vou lá para dentro, gente, que aí eu já vou começar a preparar, porque daqui a pouquinho eu vou começar a fazer o salgado. Que hora que a minha amiga chegar, eu já tô fazendo, aí ela só me ajuda. Porque a gente vai torrar café e se der tempo eu quero fazer um sabão líquido ainda. Então vamos lá. Aí essa aqui, ó, com sol, esse flamboyant, ele quase morreu. Tá vendo? Tá, secou, o sol foi forte demais. Então vamos aqui, gente, vocês verem o flamboyant daqui, como ele tá lindo. Espiça aqui, gente. Olha isso aqui. Dá uma olhada, que coisa mais linda. Ele tá bem florido, ele não vai acabar de florir. Dá uma olhada nisso, gente. Olha essa paisagem, que coisa linda. Deixa eu dar um zoom aqui mais perto. Olha aqui. Olha como ele tá lindo. Eu amo as flores, gente. Então, olha aqui, até essa primaverinha aqui, ela tava feia. Olha que eu vim cá, dei uma podada nessa galho, nesses galhos aqui, limpei. Olha como ela tá ficando bonita também. Tá lindo, gente. Aqui tem um pé de ipê também, ó. Isso aqui é um ipê. O Maurício fica com dó de cortando as plantas, porque eu vou plantando e aí vai amontoando tudo. Gente, as mangas ali já estão madurando. Olha ali, manga madura. Esses dias eu apanhei uma aqui, chupei uma. Mas já está madurando. Esse ano deu pouca manga. Olha, quase não vê manga nos pés. Muito pouca. Mas olha aqui, tá madurando essas aqui. Para quem gosta de manga coquinha, aquela fiapenta, aí, ó, já está madurando. Tá vendo? Vamos pular de cá. E eu não sei nem cadê o escubo, eu não vi ele hoje. Aí, ó, pular de cá não tem não. Só aquelas lá que tá madurando. Mas deu pouquíssimas mangas. Aí dessa manga aqui, ó, dessa manga coquinha aqui, ó, praticamente nem deu. Aqui deu um galho aqui, ó. Tá vendo? Mas quase nem deu. Olha como tem aqui nesse galho. Mas essa coquinha aqui é daquela fiapenta. É daquele pé de manga aí, ó. É desse aí, ó. Esses aqui que não deram nada, gente. Olha, nem uma manga eles têm. Então, gente, agora nós vamos lá para dentro, porque eu vou preparar para fazer o salgado daqui a pouquinho. Na hora que a minha amiga chegar, a gente vai fazer salgado. Quer dizer, eu já vou fazendo antes. Mas, gente, olha aqui, olha tudo verdinho. Olha que paisagem linda. Olha que lindo, gente. Olha isso. Olha que coisa linda. Vou voltar aqui. Olha, quando chove, gente, é tudo de bom, mas é tudo. Ah, olha aqui, gente, que eu não tinha visto. Olha isso. Olha essa orquídea, gente. Dá uma olhada essa orquídea aqui. Deixa eu dar um zoom aqui, senão vocês não vai ver, vai confundir. Olha ela aqui, toda florida, gente. Olha isso aqui. Ela tá linda. Ela solta esses cachão. Olha lá, e todos os galhos, gente. Olha, vê se dá para vocês verem. Olha lá, todos os galhos vai vir num cacho de flor. Olha lá, aquele lá, esse. Pode olhar para vocês verem. Todos os galhos vai vir um cacho de flor. Porque essa orquídea aqui, aquele pendão que solta, ele dá flor esse ano, ele dá, no outro ano ele dá de novo. Porque tem umas orquídeas que não solta flor de novo. O pendão que solta, aquele pendão não solta mais flor. Essa aqui não. Mas tá linda, gente. Via isso. Olha. Então, gente, vamos lá para dentro. Pessoal, agora eu já estou na minha cozinha preparando meus salgados, gente, porque minhas amigas não chegaram ainda. Provavelmente vai chegar aqui só lá para as 10. 10 horas eu já vou estar com meus salgados pronto, porque agora é 8h20. Eu já preparei a massa, gente. Queria até mostrar para vocês. Mas eu tenho receita no meu canal. Olha aqui a massa prontinha. Já pus um pouco aqui, gente. Aqui, ó. Deixa eu acender a luz, que tá um pouquinho meio escuro. Não tá dando pra vocês verem. Olha aqui. Já preparei a massa. Olha que tá saindo fumaça. Olha aqui. A gente tem que fazer isso quente. Então, o que que eu fiz? Eu já. Aqui, a gente vai sovando de pouquinho em pouquinho. Já vou fazer a massa. Aí, esse pouquinho aqui eu já dei um sovado. Já ralei aqui a mussarela e o presunto, que eu vou fazer com mussarela e presunto. E a massa tá prontinha, gente. Eu coloco um milho. Agora, olha aqui, louça suja.
que eu já sujei. Deixa eu achar uma faca, gente. Porque agora eu vou mostrar pra vocês como eu faço esse salgadinho. Se eu for fazer outra receita, aí eu mostro fazendo a massa na próxima receita. Mas eu tenho vídeo desses bolinhos de milho. Isso aqui é salgadinho de milho. Olha aqui, agora eu faço assim com essa massa. Olha aqui, ó. Faço um coisinho assim, ó. Agora eu pego a faca aqui e vou cortando. Pra ficar tudo mais ou menos no mesmo tamanho, ó. Tá vendo? Faço tudo isso aqui pra me fazer as bolinhas. Pessoal, aqui agora, olha aqui. Eu pego essa massa aqui, um pouco dessa massa. Vou deixar um pouco aqui nessa bacia. E olha aqui, sovo ela de pouco. Não sovo tudo uma vez. Porque se você sovar ela tudo uma vez, ela vai esfriar. E não é bom você fazer frio. Quanto mais quente, mais rápido você faz. Aqui, esse daqui já tá cortadinho. Ó, esses negocinhos preto, gente, é porque eu frito o alho, a cebola lá, primeiro na margarina, pra depois eu colocar o leite. Olha aqui. A gente faz isso aqui. A massa tá ótima, gente. E agora é só cortar nos tamanhos tudo certinho, ó. Eu procuro cortar mais ou menos igual, porque aí as bolinhas ficam tudo igual. Prontinho, olha aqui. Agora, gente, ó, é só abrir aqui, ó. Aí você vai pegando aqui um pouquinho de massa aqui, ó, de recheio. É com a mão mesmo, gente, isso aqui, ó. Não tem negócio de colher, não. Olha aqui, que lindinha que ficou, redondinha. Para a próxima. Ah, esse presunto aqui foi ralado, viu, gente? Eu ralei. Mas se você quiser moer na máquina ou bater no processador, também fica bom, viu? Pessoal, agora minhas amigas já chegaram. Oi, eu aqui, bom dia. Tudo de bem? Novo, né? Como bom sempre, dia. Né? Bom dia. Vim dar um abraço na Maria, aniversário dela. Não, mas eu gosto, gente. Eu acho tão bom quando elas vêm. Essa também, aqui. Bom dia pra você. Essa aqui é outra amiga. Essa nunca veio aqui, é mas a hoje. Cida, mulher do Jorge. Aqui tá a Nikita aqui, ó, lavando a louça já. Oi, gente, pessoal, olha aqui. Eu aqui de novo. Já no batente, é, né? Eu aqui de novo. Lavando eu louça. Acho que eu vou mudar pra cá. Ah, isso seria uma boa, né? Ah, gente, olha aqui o salgadinho, já terminei de fazer, ó. Ela chegou, já tinha acabado de fazer. Aí só passou na farinha pra mim. E agora vamos aqui pro fundo. Tem outra aqui. Como é que chama? Eu esqueci qual é a forma. Asinha. Gente, olha aqui, ó. Elas já varreram tudo aqui, ó. Todinho, porque agora a gente vai arrumar pra torrar café. Olha aqui.
tudo limpinho, porque tava muito molhado, né? E a Zinha tá varrendo aqui do outro lado de cá, ó. Vou pôr a lenha lá no fogo. Você vai pôr a lenha? Lenha? Vai pôr a lenha aí? Pode pôr, mas vai ter que tirar a cinza, porque deve estar molhado, né? Se tiver muito molhado, tem que tirar essa cinza, porque... Ou você já tinha tirado? Olha lá, ó. Não, mas parece que não tá em cinza, parece que você já tinha tirado. Torra com essa coisa aqui, ou tem que tirar isso aqui? Não, tem que tirar isso aí. Ali tá a Zinha ali, varrendo tudo esse lado de cá. Olha aqui. Tá molhado, Zinha. Deixa isso pra depois, Zinha. Dá um bom dia pro pessoal. Aí, gente. Olha que beleza. Varrendo tudo. Olha como fica gostoso, limpinho. Mas eu não tenho muito tempo, então tem que ficar sujo. Porque hoje, olha, já trabalhei hoje, hein? Já fiz tudo aqui, salgado. Ali tá o Scooby ali, ó. Oi, Scooby, dá um oi aí, pessoal. Vai, Scooby. Dá um oi aí, pessoal, gente. Olha o tanto que o Scooby tá ficando gordo agora e bonito. Vem cá, Scooby, vem. Vem, Scooby, vem. Ele não quer vir, não. Eu acho que ele não quer vir aqui perto pra vocês verem ele de pertinho, não. Não sei porque que ele tá deitado naquela moiança ali. Cachorro gosta de ficar na moiança, né? Gente, agora nós vamos lá pra cozinha, que agora eu vou preparar pra começar o almoço. Já pus feijão no fogo. Aí eu vou temperar uma carne, fazer um tempero. Olha lá meu guarda-chuva. Olha o que aconteceu com o guarda-chuva. Quebrou, ó. E aqui, café pra torrar. A Lourdinha vai torrar o dela e eu vou torrar o meu. Olha aqui, ó, o tanto. O que aconteceu? Não, falta de vassoura aqui, nós não trabalha. Não, falta de vassoura aqui, não trabalha, não. Não, falta de vassoura aqui, não trabalha. Vocês viram aqui a abóbora que eu apanhei lá na minha horta? Não, eu tô aqui de zóio nela. Tá de zóio nela? Nada, nós vamos comer ela no almoço, olha aqui. Ah, eu tava de zóio nela. Vem que o pé de abóbora tá grande, mas não quer dar abóbora, agora menino. Começa a dar. Essa daqui, sabe como é que eu achei essa abóbora aqui? É, eu tinha visto ela bem na beira da cerca, pequenininha. Aí ela caiu pro lado de lá e ela cresceu. Eu não vi de lá da cerca. Com nada que você perde ela, ela passa. Mas uma outra lá passou. E eu vou lá todo dia, olha aquele pé de abóbora pra ver se tem abóbora. E você não há de ver que esse dia o Horácio chegou lá e fuçou e achou uma abóbora? Não sei como, porque eu olho aquilo lá todo dia. Mas agora hoje não vai fazer essa no almoço. Batidinha. Ei, com a carninha de porco que eu vou fazer. Mas ali. Você deixa eu fazer, bater ela? Ué, lógico que eu deixo. Eu aquela na faca grandona. Mas eu faço a batida também na faca. Olha lá, diz o Maurício que vai rachar aquele pau lá. Diz ele que vai, ó. Olha lá, já tá rachado. Olha lá, já rachou, tá vendo? Ó. Mas ele tem atraio lá, né? É, olha lá. Mas olha, gente. Olha o tamanho daquela trem lá que ele tá amassando lá, gente. Aquilo ali não é fácil, não, aquela marreta. Aquilo ali acaba com a coluna da gente. É, tá dando trabalho pra ele. É, tá dando trabalho, ó. Mas como é que faz, gente? Precisa de lenha. Olha lá, rachou. Ô, Marcelo, tá seu pão de chão, vamos passar aqui, ó. Pessoal, almoço prontinho. Olha a carne de porco. Olha isso, que delícia, gente. Olha que maravilha. Carninha de porco. Isso aqui, gente, é costelinha de porco. Feijão da hora, arrozinho da hora, soltinho. A abobrinha que a Nikita queria fazer, que eu que fiz a abobrinha. Fez, olha isso, gente, olha isso. Fez, vai, não fez do jeito que a Nikita queria, olha aqui. Mas tá bom. Ah, ficou ótimo, do meu gosto. Aqui, gente, meu amendoim queimou de novo. Todo dia queima. E aqui, gente, vocês sabem aqueles deixa eu pegar aqui essa colher aqui, ó. Vocês sabem aqueles coisinha pontinha da couve? Aquele estalinho da couve? Aqui, ó. Eu fiz isso aqui com refogado, com bastante cebola e tomatinho. Olha que delícia que ficou isso aqui, gente. Olha isso. Olha que maravilha. Maravilha. Não, aí essa couve aqui é que ela picou, mas não tá refogada. Já sobrou. Essa sobrou. Foi muita. Agora, gente, que meu almoço tá pronto. Minha toalha da mesa tá caindo aqui, ó. Gente, olha como é que tá de mosquito. Tem que ligar o ventilador pra amenizar esses mosquitos. Precisa ligar aqui. Olha aqui, gente. Macarrão alho e óleo. Nós assamos essa linguiça pra aproveitar o fogo. E aqui a salada da couve. Olha aqui com tomatinho. Olha aqui. Vou ligar o ventilador, gente, porque tem
Scooby, vai lá pra fora, Scooby. Vai, fica lá de fora. Você sabe que eu não gosto que fica aqui na área. Gente, eu vou ligar aqui esse ventilador, porque... Aqui, ó, tem um controle aqui, ó. Eu vou ver como é que liga esse ventilador. Eu acho que é aqui nesse, ó. Não, aqui é a lâmpada. Ai, não quer funcionar não, gente. Ó, não quer, não tô dando conta. Fazer cindir foi a lâmpada. Não sei como é que liga isso não. O Maurício é que liga, gente. Olha lá, sonou, olha lá. Esse era a taca dele, ó. Pegou um ventilador que tirou do quarto, arrumou ele, dependurou ele aí e colocou um controle. Olha aqui, com controle ainda, viu, gente? Aí, tá vendo? Essa lâmpada dele aqui é meio fraca, mas já nem usa essa lâmpada, porque tem aquelas lâmpadas lá em cima, ou tanto. Mas tá bom. Agora nós vamos almoçar. Aqui nós não sai de mão banana. Como é que é aqui? O quê? Aqui nós não sai de mão banana, ó. Olha lá, olha o que ela tá levando, gente. Um marolo. Tapete, que lindo. Não, aí é almofada. Almofada que ela me comprou. Beijo, olha o marolo que ela tá levando. Ó, marolo. Eu esqueci o nome disso. É marolo. Obrigada, viu? Deus abençoe vocês. Amém. Ó, tá começando a dar uns pinguinhos. É, tá dando uns pinguinhos hoje, né? É. Essas plantas tá bonita. Ah, agora elas vão agradecer essa chuva que veio. Vai. Nossa. Beleza. Nossa, eu tava preocupada com a chuva, com medo de ter molhado seu ovo. Moia não. Moia não? Só se vier de vento, senão não moia não. Ah. Mas eu é duro, eu vou em Turama, a gente vai muito, é corrido. Olha o café dela, pessoal. Ela já leva o café, olha aqui, ó. Olha aqui, ó. Desse jeito, ó. Moedinha. Amor, põe no saquinho. Amora. Manga. Ela é chique, mansa. Ela é mansa. Ela é mansa, já torre e já leva moído. É bonitinho esse carrinho, né? Ah, ele é muito. Eles falam que ele não tem coisa. Mas tem sim a fundura desse trem, menina. Ele é próximo. Ele é, não, tá fundo aqui embaixo. Aqui é Maria. Não, ah. Parece que é Donizete. Ele é baixinho. É, parece que é Donizete. Olha só o que ela falou. Parece que é Donizete, que é pequenininho. Os piqui tudinho. Agora já vem demais. Tá bom comigo. Você acha que não vai. Tem gente que não vai pisar. Você não vai entrar, não, Zinha? Não vai entrar, não? Vou. Então, ó, tchau. Vai com Deus, viu? Olha, eu peguei uma plantinha que tava meio tombadinha lá, daquela amarela. Ah. E leva pra mim. Tá filmando, tá bom, né? Tô. Então, tchau. Tchau, vai com Deus. Deixa as minhas pisar no meu marolo, não. Você é obrigado, minha amiga. Maurício, obrigado. Então, vai com Deus. Meu marolo vai em cima do seu trem. Ó, esses marolos, vocês não levar na mão, chega lá tudo macetado. Tem uma borrachinha, né? Ó, as cachorras levem lá, o barulho, ó. Você falou pra Lourdinha passar Deus proteja vocês. O cadeado na porteira? Ô, passa o cadeado pra mim lá. Ah, mas depois eu vou caminhar, eu também passo. Caso. Tchau. Alô, vai com Deus. Semana que vem tchau. Eu venho fazer sabão pra nós. Então tá, vem que eu vou fazer o meu também. A Dona Izeta também. Olha. Nossa, que aonde eu vou estar junto agora? Mais uma, né, Maurício? Ela agora tá querendo me deixar. É? De nunca. Falou, então. Agora nós arrumamos mais uma parceira. Falou. Então, tchau. É, pessoal, agora as meninas foram embora. Ficou só eu mais o Maurício. Fazer o quê, né? É a vida, né? É ele rindo. Nós já tomamos café, já fez café, já fizemos sabão. Hoje já fizemos tanta coisa. Já, nossa, hoje o dia foi... Foi puxado. Foi puxado, viu, gente? Quer dizer... Choveu, né, mano? Deu uma chuvinha hoje também, gente. Aí mostra o verde da grama pra ele, pessoal. Olha,
Já mostrei, olha que coisa linda, gente. Ai, hoje deu uma chuvinha, não foi muito não, mas choveu. Mas tá bom, a gente agradece. Então, gente, eu deixo aqui um grande abração, que nosso Jeová que abençoe a todos vocês. Até o próximo vídeo. Até.